E aí, pessoal, mais um vídeo aqui no canal. Já conto com tua ajuda aí pra compartilhar o vídeo, dar like no vídeo, se inscreve no canal que realmente esse ano vai vir muita coisa bacana. E nesse vídeo são os meus riffs preferidos da Battle, que é uma banda que eu curto muito e creio que muita gente do canal gosta e escuta eles, né? E nesse vídeo eu listei as melhores músicas em questão de linhas de guitarra que eu acho, na minha opinião. E acompanha o vídeo até o final, espero demais com tua ajuda e valeu!